exit her like a train on a track. Coming towards her, stuck still, no turning back. She hid around corners and she hid under beds. She killed it with kisses, and from it she fled. With every bubble she sank with a dream. Melhor é serem dois. Que Deus abençoe vocês. So in love. So in love. Simone. Alison. Tu és minha esposa. Com esta aliança. Diante de Deus e dos demais. Eu te prometo ser fiel. Na alegria ou na tristeza. Na saúde ou na doença. Na prosperidade ou na pobreza. Amando-te. E respeitando. Todos os dias de minha, vida. Com a ajuda de Deus. Amém. All of the voices surrounding us here, they just fade out when you take a breath. Just say the word and now we'll disappear into the wilderness. Should this be the last thing I see? I want you to know it's enough for me. So that you are is all that I'll ever need. So in love.
O amor de vocês é tão grande que as pessoas contemplam de uma forma tão bonita que vocês merecem todo o amor do mundo. Obrigada por tudo. Vocês dois são meus filhos. Quero agradecer a Deus por ter me dado um filho e uma nora tão maravilhosa. Linda festa, amo vocês, estou muito feliz. And if we're only here once, I wanna live with you. Got something I need. Eu os declaro esposo e esposa, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, aqueles a quem Deus uniu. Ninguém separe. Once I wanna live with you.